Era uma vez um pequeno aventureiro cheio de energia e imaginação, sempre em busca de novas aventuras na misteriosa Floresta Encantada. Com seus amigos inseparáveis, eles se reuniam todos os dias para explorar os segredos escondidos entre as árvores antigas e os riachos cristalinos. Um dia, enquanto caminhavam pela floresta, encontraram um mapa antigo que os levava até um tesouro perdido. Animados com a descoberta, os amigos decidiram seguir as pistas e embarcaram em uma jornada cheia de mistérios e perigos. Ao longo do caminho, enfrentaram desafios emocionantes, como atravessar pontes frágeis e desvendar enigmas complicados. Mas, com trabalho em equipe e muita coragem, eles conseguiram superar todos os obstáculos. Finalmente, chegaram ao local indicado pelo mapa e encontraram o tão esperado tesouro da amizade, uma caixa cheia de lembranças preciosas e momentos inesquecíveis compartilhados juntos. Com o coração cheio de alegria, os amigos se abraçaram e prometeram que aquela seria apenas a primeira de muitas aventuras na Floresta Encantada.